não. Eu vou farol. Caralho, mano, saiu dois estádios na PEC. Ih, mano, acho que os caras vai fazer a call, hein? Ah, mas ele tá indo junto, mano. Eu tô junto. Caralho, os caras tão caindo duo aqui, mané. Olha. Caralho. Os caras tão caindo duo, cara. Não, relaxa, relaxa. Caiu na garagem. Caiu na garagem. Beleza. Sem coronha nenhuma, ninguém tem coronha. Coronha, porra. Tô coronha 1, pai, nós vamos. Cara, que como. Ô, bola, viu? Squad inteiro. Mata, mano. LP. Eu fui pegar. O galão, os caras estão tudo em cima aí já. Os caras estão onde? Estão na sua casa, lá em cima tem um, ó. Mas jamais que imaginar que os caras estavam. Pô, só tô com dor. Os caras estão em cima. Ó, tem mais cara aí, ó. Não tenta passar aí, hein, viado. Não tenta sair, não tenta passar. Tá. Uma luta. O cara chegando aí. Tem um colar aqui, viu? Casa. Casa dois.
Dei, tem um aqui. Tá bom. Aqui, CS. CS. Falta ele. Ele vai. Vamos pegar no safe. Que isso, rapaz? Agora vou pegar o kit que brotou mesmo, eu fico pelado lá. Né? Deu mal. Não, mas é. Para já tá um... Os caras viram nós. Não, mas tu fez errado. Bora, pai. Fica. Se... É, mano. Bom, vem pra aí, velho. Tem que ter. Ah, mano, não vamos errar. Nós tava tudo pontinho, pai. Nem saí longe. Caiu o quê? Uma. Cabo de ferro, casinha pra baixo. Vai, rapaziada, é vocês que... Que lutear lá. Não? Tem um... Tem um coração. E eu já tô... Pega aqui. Eu tenho eu só um kit. Bicho. Vou te dar kit. Eu quero... Eu quero uma de SMG, alguém tem? Tá, vou te dar 30 balas de SMG aqui. Esse cara não vai matar preciso. Morreu pro gás. Caralho, teve um lá que deu uma papada sensacional na capa que eu dei no cara. Que maluco. Eita! Aquele... Ele tá aqui, cada L. Quase não, é dois ou não. Não, as costas. Cara, velho. Tu viu isso, Will? Bugadão. Pô, pera aqui, mas tá aqui, ó. Aí tu... Porra, não tem nem como ir lá pegar o loot, o gás tá Leo. Tirando muito dano. Tem um casa L ali. Alguém tem pistola de explode? Tem uma família lá na casa L, filho. Tem, mano. Uma família. Tem pistola de explode onde ali? Tem, mano. Hã? Vamos pegar a negativa aqui já? Deixa, vem. Eu tinha que usar um. É que droparam o menino aqui, ó. Não. Tô dois só, velho. Ah, tá aqui, tá aqui. Tá aqui. Para. Essa posição. Zé vai ter varia? É. Então bota o cara no chão. Ai, cara, só preciso de mira. Da capa aí. Ah, é. Preciso de mira é bom pra botar capa de mira branca. Tu viu hoje o poderzinho, né, Jonan? Pô, xolava. Puta, cara. Ah, rapaziada, bora tentar dar uma. Onde? Bora. Aqui embaixo. Bora. Tá. Quantas balas aí, ô Skol? Quantas balas já é? 150. Quebrada ali, dá pra ir no 300, tem gente. Olha, já baixei, rapaz. Aí, os caras.
tem cara aí nessa ponta da frente, né? No... Largasse um pouquinho antes, ele era melhor. Pô, ele veio 4. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.